Thank you.
A abertura que escutamos não tem com a ópera nada em comum, senão os três acordes solenes que soaram em três graus diferentes por duas vezes. Eles reaparecerão mais adiante, associados ao mundo solar do sumo sacerdote Zarastro.
Mas por agora, deixemos ficar pelos domínios da Rainha da Noite, onde a primeira parte da ópera se desenrola. Aqui, em poucas pinceladas, é-nos apresentado o essencial da história. Pamina, filha da Rainha da Noite, foi raptada por Zarastro e constitui-se assim um duo improvável para a ir resgatar. O príncipe Tamino, de um reino vizinho que ali foi dar por acaso, e o alegre Papageno, que ganha o seu sustento fornecendo pássaros ao palácio da Rainha da Noite. Na primeira área que ouviremos, Papageno apresenta-se e fala da única nuvem cinzenta no céu azul da sua vida, o facto de não ter uma companheira. Logo depois, ouvimos Tamino. A visão do retrato de Pamina no medalhão arrebatou o seu coração, e mais não foi preciso para o convencer a arriscar a sua vida para a salvar. Vogelfänger bin ich ja, stets muss die Scheiße hopsassa. Ich Vogelfänger bin bekannt, bei alt und jung im ganzen Land. Weiß mit dem Locken und so ging und mich hat Pfeifen zu verstehen. Drum kann ich froh und lustig sein, und alle Vögel sind ja mein. Der Vogelfänger bin ich ja, stets lustig, scheiße, hopsassa. Ich Vogelfänger bin bekannt, bei alt und jung im ganzen Land. Mädchen möchte ich, ich fing sie dutzend Eis für mich. Dann sperrte ich sie bei mir heim und alle Mädchen werden mein. Mädchen wären mein, so tauschte ich Brotzucker ein, die Felsche mir am liebsten fährt, der geht ich gleich den Zucker her. Und ist es sie nicht zärtlich, dann wär sie mein Weib und ich ihr Mann. Sie schlief an meiner Seite ein, ich wiegte wie ein Kind sie ein. Thank you.
Apresentados que foram Papageno e Tamino, eles partem na sua arriscada missão. Para enfrentar os perigos, a Rainha da Noite, através das suas enviadas, as Três Damas, deu a Tamino uma flauta mágica e a Papageno um jogo de sinos igualmente mágico. Estes são instrumentos que lhes hão de valer em mais que uma ocasião, para além da proteção de três rapazes que serão seus guias e conselheiros. Ora, a missão irá gradualmente assumir um contorno inesperado e os três rapazes acabam por revelar uma inclinação pelo campo de Zarastro que será determinante para o desfecho desta aventura. Quando Tamino e também Pamina se apercebem de que Zarastro não é afinal uma criatura malévola e sinistra, mas antes um bondoso e magnânimo sábio, também eles começam a pender para o campo solar e Tamino aceita realizar as provas para se tornar um iniciado. Assim que sabe disto, a Rainha da Noite fica naturalmente desesperada e furiosa e reaparece na ópera de um modo muito diferente da sua primeira aparição. Onde antes ela era uma mãe sofredora, agora surge como uma tirana implacável, ameaçando repudiar a própria filha se esta não matar Zarastro. Thank you.
Tal ultimato, vindo da mãe que tanto ama, deixa Pamina num dilema cruel. Zarastro vem a saber do que se passou e, diante de Pamina, faz uma profissão de fé sobre o que são realmente os seus domínios e valores éticos. Estes são inculcados a todos os seres humanos com qualidades naturais para os compreenderem e viverem. Por trás das suas palavras está o ideal de tornar os homens análogos a deuses e realizar o paraíso na Terra. Com um crime como garantia do amor da mãe e com o silêncio e a aparente indiferença do amado Tamino, Pamina vê-se abandonada por todos e deixada numa terra de ninguém. A ária que dela ouviremos é a expressão dessa imensa tristeza e decepção. Mas o amor sincero que ela revela, acentuado pouco depois numa cena em que considera o suicídio, acaba por levar os três rapazes a engendrarem a reunião antecipada de Tamino e Pamina. Graças à força do amor que os une, eles irão realizar juntos as provas finais e será como casal que ambos se tornarão iniciados. Thank you.
Com Pamina e Tamino unidos, iniciando uma nova vida, e a Rainha da Noite definitivamente vencida, só faltava dissipar a tal única nuvem no céu de Papageno de que falámos no início. Sentindo-se injustiçado por ter sido arrastado para uma aventura tão perigosa e nem assim conseguir uma namorada, Papageno fica numa cisma de tristeza, sentimento que ele de certo desconhecia até então. É assim desperto pelos três rapazes que lhe relembram os poderes mágicos do seu jogo de sinos. Ele toca-os e eis que surge um ser em tudo semelhante a ele, mas em rapariga. É Papagena. O trecho que primeiro ouviremos descreve esse encontro e os planos que os dois logo fazem de virem a ter um rancho de filhos que serão, cito, a bênção dos seus pais. A terminar, ouvimos os dois momentos corais que concluem a ópera e que glorificam o casal Tamino e Pamina, agora membros equiparados e de pleno direito do Círculo Solar de Zarastro. Por eles, personificação da beleza e da sabedoria, a luz da razão venceu. Pa, pa, pa. Thank you.